Fala, rapaziada do canal, como é que vocês estão? Barulho na embreagem quando é acionada a alavanca de embreagem, na verdade. Essa aqui é uma Bros, mas vale para qualquer motor, se estão 150, 125, só não para a Bis que não tem esse acionamento de embreagem pela manete, rapaziada. Para quem não sabe, a Bis também tem sim embreagem. Ao contrário que muita gente acha que a Bis não tem embreagem, tem sim, aí ela tem mais do que as outras. Ela tem duas, embreagem centrífuga e a embreagem convencional, normalzinha, que é para tracionar a força do motor pro eixo do peão, tá? Então fica esperto. Bora aqui. O dono chegou com essa Bros aqui, pessoal, e disse assim: Jurandir, ela tá com barulho na embreagem, mas só presta atenção quando aciona essa alavanca aqui, ó. Essa alavanca. Se eu apertar aqui, eu vou sentir ele vibrando. Olha aqui, ó. Vou dar na partida dela aqui. Aqui, ó. Tá normal, ó. Mas se eu fizer isso aqui, ó. Ó o barulho, ó. Presta atenção na vibração da bicha aqui, ó. Ó. Vibrando demais. Ó. Então pronto, bora abrir aqui. Faça suas apostas. O que pode ser aqui? Será que é o eixo o rolamento do eixo da campana, pessoal? Acho que não, acho que é outro rolamento. Preste atenção aqui. Se caso sua moto tiver desse jeito, assista esse vídeo para você resolver. E quanto é que o cliente vai gastar nessa belezinha e quanto você pode gastar. Só diferenciando, pessoal, que cada lugar, cada estado, cada cidade muda valor de manutenção. Aqui na minha cidade é o paraíso das motos quebradas. Quebrou a moto, é quase de graça a manutenção, rapaz. Por aí, quase de graça é mas é uma leve contribuição. Bora? Se você já tá gostando do conteúdo, peça aquele likezão pra fortalecer o canal. Se inscreva você se não for inscrito. Deixa aquele sininho ativado que todo dia tem vídeozão aqui no canal, meio-dia, 6 horas, rapaziada. Ativa o sininho. Bora lá? É, pelo menos na Bros, pessoal, é bem mais simples, porque não tem aquele estribo aqui, certo? Não precisa tirar escapamento, que não passa por baixo. Só o que eu preciso fazer é tirar aqui essa parte de freio aqui, ó. Essa parte de freio. Até hoje, pessoal, eu fico sem entender pra que o pessoal lubrifica isso aqui, cara. Pra que lubrificar isso aqui, cara? Não tem necessidade, pessoal. Lubrifique somente aqui, ó, onde a porquinha corre, ó. Certo? Somente, mas esse eixinho aqui não, que isso aqui só junta terra, tá bom? Aí muita gente diz, ah, mas eu lubrifico também. Ó, pessoal, porque quando você coloca graxa aqui, ó, o que acontece? Ela junta terra, a terra emperra e o freio pode ficar travando, tá bom? Então fique esperto com esse detalhezinho, tá? Ok? Bora lá. Pronto, gente, tirei essa mola. Tira a molazinha do acionador do freio, que é do interruptor. E agora vamos tirar aqui esse cabo daqui, certo? E vamos tirar todos os parafusos. Vou deitar ela para não precisar arriar óleo. Muita gente se pergunta no vídeo: ah, Jurandir, para que deitar a moto para mexer nessa lateral? Por quê? O óleo tá novo. Então, se eu arriar ele, depois colocar, não é muito bacana, não é muito legal. Então, o que acontece? A gente só vira ela para não precisar arriar o óleo, tira aqui a tampa e o óleo não escorre, tá certo? Então, facilita para o cliente, demora menos e agiliza muito mais. Bora aqui desmontando aqui. Parafusinho então bem apertado, né, rapaziada? Olha aqui. Aí. É ruim pra gente segurar só com a mão só, né? Mas a gente desmonta aqui pra vocês verem o que tá acontecendo. Antes de eu desmontar aqui, pessoal, faça suas apostas. Deixa nos comentários o que você achava que era. Será que é um problema realmente que precisa desmontar o motor todo? Ou abrindo somente essa tampa dá pra resolver? Deixa aí nos comentários se você já passou por isso. Ó, um barulhozinho quando se aciona a alavanca de embreagem, certo? E isso pode ser o que, pessoal? Pessoal, eu não vou dizer porque vocês vão ter que ver quando eu abrir aqui. Pera aí. Já tirei todos os parafusos, agora vamos embora ver. Tchan, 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 tchan. Como é que a gente faz mesmo? Tchan, tchan, tchan. Quando é surpresa, Batista, como é que é? Tchan, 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 tchan. Pô, Batista, tu sabe, cara, Maria, o Batista não faz nem... Batista não tem nem graça a gente concordar com ele nas brincadeiras. Ah. Olha aí, rapaziada, nada aqui, ó. Olha aqui, ó. Não tem nada de errado aqui, por enquanto. Deixa eu só ver aqui, ó. Para ainda. Ok. Tá direitinho. Tá ok aqui, certo? Então vamos só aqui ver aqui. Encaixa de novo. Agora bora ver só esse detalhezinho aqui. Será, pessoal? Será? Ainda.
Batista? Não, nada não, nada não. Deixa eu... Pessoal, eu tava vendo, eu achei que era esse rolamento estourando, mas não é esse daqui, ó. Que fica a ponta desse daqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Esse rolamento, essa peça aqui, ó, fica em cima dele aqui, ó. Desse jeito, ó. Que no caso eu tava sentindo como se ele tivesse, né, travando, certo? Quando fazia o acionamento é como se ele estivesse travando. Então, mas eu vou ver aqui direitinho ainda o que pode ser. Se não for o eixo, o rolamento do eixo da campana, que é o mais comum de estourar nessas motos, cara, eu vou lhe falar. Os caras podendo ter feito um negocinho mais fácil da gente fazer. Aqui. Ainda. Ora, se não. é assim. Aqui. Olha, rapaziada, ó. Vocês vão prestar atenção só aqui nesse detalhe aqui, ó. Na distância dessas partes da engrenagem para essa carcaça aqui, ó. Vocês vejam aí, ó. Olha só. Olha só. Olha só, peraí, deixa eu ver bem com um jeitinho aqui, ó. Olha aí, ó. Vocês fazem a medição daqui, ó. Ele chegando, ficando próximo da carcaça. Ele se aproximando da carcaça, ele chegando perto dela, ó. Ele vai e volta quando eu faço um movimento aqui, ó. Olha aí, ó. Rolamento do eixo do virabrequim. Tcharam! Vai ter que abrir o motorzão todo, rapaziada do céu. O dono, acho que ele não vai esperar, porque ele disse que vai precisar dessa moto hoje. Como tá no começo, ainda dá pra ele dar uma voltinha, fazer os afazeres dele, como tá final de semana, não sei pra onde é que ele vai. Mas o certo seria abrir logo e deixar logo no grale, rapaziada. Esse negócio, esse farol no meus olhos não é muito legal, não. Então, rapaziada, ó. O eixo do rolamento, rolamento do eixo da campana desbulhando, tá quebrando, pessoal. Quem apostou que era disco de embreagem errou, meu filho, errou. Então é só o rolamento do eixo da campana, então tem que desmontar por completo. Quanto é que a mão de obra para desmontar o motor desse por completo, fazer a limpeza, deixar no grau, ficar filezão, ele custa R$180, somente a mão de obra, tá certo? E isso vai depender de muda de varia de motor para motor, de cidade para cidade. Em alguns lugares, 180 diz que não é nem um rolamento para botar aqui, certo? Então... bora aqui, rapaziada. Eu vou esperar o dono decidir agora, certo? E o motor tá bem limpinho, ó. Tá bonito, né? Tá bonito. Tá bacana, né? Aqui, ó. Aqui tem uma sujeirinha, certo? Normale. Então eu vou fazer disso. Eu vou só colocar a tampa aqui, né? E vou mostrar pro dono e ver o que ele decide. Se ele decidir fazer, a gente já desbulha o motor todo. Se não, a gente monta, ele faz a viagem dele e depois ele decide o que quer fazer. Valeu, até o próximo vídeo. Se você já tem uma motinha desse jeito, com barulho assim, quando aciona a embreagem, ela faz um barulhinho. Pode ser aqui, rapaziada. Pode ser rolamento do eixo da campana. Valeu, até o próximo vídeo. Tchau.